Bom dia, meus amigos. Vou mostrar para vocês aqui uma abelha que passou a noite nessa flor aqui, ó. Não conseguiu voltar para casa. Muita chuva durante a noite. E ela tá aqui esperando, né? O tempo esquentar mais, abrir o sol, pra ela se enxugar e ver se consegue voltar para casa ainda. Isso daí é para os amigos aí que às vezes eles pensam, mas abelhas, todas as abelhas voltam para casa, às vezes não. Um exemplo aqui, ó.